Até parece mês de junho, julho, inverno, mas nada disso. Simplesmente amanhã que amanheceu assim, numa zona de transição para Caatinga. A umidade está muito alta. E o cenário, para quem gosta de fotografias, está ótimo. O sol nasce por ali, ainda não surgiu. E para todos vocês, um bom dia.